Boa noite para os presentes, ouvintes da Rádio Bituri, internautas, senhores vereadores, servidores deste Poder Legislativo. Vamos dar início à 20ª sessão ordinária do segundo período legislativo. Peço à secretária para fazer a leitura da ata da reunião anterior. Ata da 19ª sessão ordinária do segundo período legislativo de 2021. Senhor presidente, dispensa. O vereador José Guri Júnior pediu a dispensa da leitura da ata. Alguma objeção? Em votação, quem concordar, permaneça como se encontra. Aprovado. Senhor presidente, há um convite para o casamento comunitário que acontecerá no dia 25 de novembro, às 17h30, na Autarquia Educacional do Belo Jardim. O convite é oriundo da Secretaria de Assistência Social. Há também um ofício, oriundo do gabinete do prefeito, ao senhor José Lopes da Silveira, presidente da Câmara. Convite aos vereadores. Senhor presidente, cumprimentando-o cordialmente e aproveitando a oportunidade, gostaríamos de convidar Vossa Excelência e demais vereadores para participar de mais um momento histórico para o nosso município, a assinatura do projeto de lei de reconhecimento da comunidade remanescente quilombola do Barro Branco. O ato político acima será realizado no dia 19 de novembro do ano em curso, às 11 horas, na sede da associação no sítio Barro Branco. Sem mais para o momento e na certeza da presença de cada um dos vereadores nesse momento histórico para o município de Belo Jardim, antecipamos os nossos agradecimentos. Atenciosamente, Gilvandro Estrela de Oliveira, prefeito do município. Bom, como não há mais correspondências a serem lidas, iremos adentrar na ordem do dia. Projeto de Lei número 65 de 2021, de autoria do vereador Edivaldo Alves Vieira, Soldado Edivaldo, ementa, dispõe sobre o benefício do pagamento de meia entrada para pessoas transplantadas e para doadores de órgãos ou tecidos, inclusive doadores regulares de sangue ou de medula óssea, em espetáculos artístico-culturais e esportivos realizados no âmbito do município de Belo Jardim e da outras providências. Encaminhar às comissões competentes. Projeto de Lei número 67 de 2021, de autoria do Poder Executivo, ementa, revoga as leis número 1790 de 2009 e 1830 de 2010, que dispõem, respectivamente, sobre a reestruturação do Conselho Municipal de Turismo, CONTUR, e da criação do Fundo Municipal de Turismo, FUNTUR, e da outras providências. Também encaminhar às comissões competentes. Projeto de Decreto Legislativo número 20 de 2021, ementa, concede título de cidadão belo-jardinense ao senhor... Manuel Luiz da Silva Neto e da outras providências. O vereador senhor Jonas Chagas Torres, pitomba da lotação, nos de suas atribuições legais, submete ao plenário o seguinte projeto de decreto legislativo. Artigo 1º, concede título de cidadão belo-jardinense ao senhor Manuel Luiz da Silva Neto e da outras providências. Artigo 2º, revogam-se as disposições em contrário. Artigo 3º, este decreto legislativo entrará em vigor na data de sua publicação. Sala das Sessões, 18 de novembro de 2021, Jonas Chagas Torres, vereador, autor. O currículo do doutor Manuel Luiz da Silva Neto. Ele é natural de Caruaru, filho de Luiz Gonzaga da Silva e Rita Maria da Silva. É pai de Cíntia Manuele. Formado em odontologia pela ACES, é bucomaxilofacial, clínica integrada odontológica, implantodontia e odontologia hospitalar. O doutor Manuel Luiz da Silva Neto atualmente atua no CEL, Centro de Especialidades Odontológicas do município de Belo Jardim. Ele iniciou seus trabalhos em Belo Jardim há 20 anos, sendo instrutor cirúrgico do doutor Edson Siqueira. Ele também atua no Centro de Implante e Ortodontia Dr. Maneco e na clínica do doutor Antônio Carlos. Faz ainda um maravilhoso trabalho assistencial em Belo Jardim, em parceria com a Igreja Batista de Caruaru e a Igreja Vale da Bênção de Belo Jardim. É importante destacar que Dr. Manuel já operou
aproximadamente 350 pessoas do município de Belo Jardim. Em discussão, com a palavra o autor da propositura, o senhor Pitoba. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores. Boa noite a todos que estão nos assistindo pela página do Se Liga, do Agreste TV, e também que está nos ouvindo pela Rádio Bituri. Esse projeto de decreto legislativo, ao qual eu concedo o título de cidadão ao doutor Manuel Luiz, onde doutor Manuel Luiz é um profissional renomado na área de odontologia, né, que atua aqui em Belo Jardim e em várias cidades de Pernambuco. Como foi frisado aí pela nobre secretária, ele já realizou mais de 350 cirurgias nos cidadãos belo-jardinenses. Atualmente ele trabalha no Centro de Especialidades Odontológicas, que é o CEU, onde atende todas as quintas-feiras, fazendo vários tipos de tratamento, onde também trabalha no Hospital Júlio Alves de Lira, fazendo cirurgias maxilares e de remoção de sinais. Então, é um médico que tem relevante serviço prestado em nossa cidade, né? Já fez muito e tenho certeza que irá fazer muito mais, irá contribuir muito mais na sua área, que é a odontologia. Muito obrigado, senhor. Em discussão, não havendo quem queira discutir, eu submeto a votação única. Quem concordar, permaneça como se encontra. Aprovado. Senhor presidente, demais vereadores, vamos agora ao item 6 da pauta. Pareceres números 123 e 124 de 2021 das Comissões de Legislação e Redação de Leis e Educação, Cultura e Esportes ao Projeto de Lei número 62 de Autoria do Poder Executivo. As Comissões de Legislação e Redação de Leis e Educação, Cultura e Esporte em estudo e focalização do referido projeto de lei 62 de 2021, que tem como ementa: altera a lei número 1770, de 18 de junho de 2009, reestrutura o Conselho Municipal de Cultura de Belo Jardim e denomina de Conselho Municipal de Política Cultural de Belo Jardim e dá outras providências. Baseadas na discussão do mesmo, opinam seu recebimento e encaminhamento ao plenário para discussão e votação em face de sua legalidade, juridicidade e constitucionalidade. Sala das Sessões, 18 de novembro de 2021. É o título de... No título de Nilton, deixar a próxima, viu? Não. Em discussão. Continua em discussão. Em votação. Quem concordar, permaneça como se encontra. Aprovado na primeira votação. Pois não. Senhores vereadores, alguma objeção da quebra do interstício? Vereador Eudo, como se trata de um projeto de urgência, é importante. Nas comissões nós já analisamos ele direitinho, não é? Bom, não, tranquilo assim, né? Só uma questão só de urgência. Tá bom, tranquilo, beleza. Alguma objeção? Em votação, segunda votação, quem concordar, permaneça como se encontra. Aprovado em segunda votação. Dê conhecimento ao senhor prefeito para, dentro do prazo legal, tomar as providências no que diz respeito à sanção ou veto. Vamos agora ao item 7 da página 3. Parecer número 125 de 2021 da Comissão de Legislação e Redação de Leis ao Projeto de Lei 66 de 2021 de Autoria do Poder Legislativo.
A Comissão de Legislação e Redação de Leis, em estudo e focalização do referido projeto de lei 66 de 2021, que tem como ementa: institui no município de Belo Jardim o Dia Municipal do Católico, a ser comemorado no dia 20 de janeiro, anualmente, na forma que indica, e dá outras providências. Baseada na discussão do mesmo, opina seu recebimento e encaminhamento ao plenário para discussão e votação em face de sua legalidade, juridicidade e constitucionalidade. Sala das Sessões, 18 de novembro de 2021. Em discussão. Com a palavra o vereador Rômulo. Senhor presidente, caros colegas, blogueiros aqui presentes, né, e o povo de Belo Jardim, que nos escuta, né, através da Rádio Bituri e nos assiste aí através das redes sociais. Na verdade, eu gostaria de ler aqui a justificativa do projeto, que eu acho que foi bem sucinto e explica a necessidade da gente reconhecer o papel importante que a Igreja Católica tem na história do nosso município. Aqui nós existe a lei, né, que criou o dia do evangélico. Eu gostaria também, né, que a comunidade católica também fosse reconhecida aqui, principalmente, né, a Igreja Católica aqui, pelo trabalho realizado, cultural realizado em nossa cidade. Esse projeto de lei não é para instituir nenhum feriado, mas sim, como eu falei, reconhecer a importância, né, da comunidade católica em nossa cidade. Na justificativa eu falo mais ou menos assim: a instituição do Dia do Católico em nossa cidade de Belo Jardim dá-se pela necessidade de reconhecermos o importante papel que a Igreja Católica tem na história do nosso município, participando ativamente do desenvolvimento cultural, econômico e educacional de nossa cidade. É inegável o papel transformador da Igreja Católica quanto ao papel social que o ser humano deve manter na sociedade, atuando sempre baseado em alicerces fundados no princípio do amor, da caridade, da fraternidade e do respeito mútuo entre os seres humanos, contribuindo dessa forma com a formação de pessoas voltadas para o bem comum e a paz social. A instituição do Dia do Católico tem como fundamento básico criar um dia para a mobilização de toda a sociedade, em especial aos nossos jovens, para a reflexão da importância da fé em nossa vida, podendo ser aproveitado para a realização de eventos envolvendo músicas, teatros e a pregação da palavra de Deus em nossa cidade. Por achar a presente proposta um importante reconhecimento do trabalho social da comunidade católica em nossa cidade, submeto à apreciação dos nobres pares, para a qual solicito precioso apoio e aprovação. Era isso, senhor presidente. Em discussão. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Autarquia. Boa noite, senhor presidente. Boa noite aos demais colegas de bancada. Boa noite ao público que se encontra presente. Boa noite ao blog Se Liga Belo Jardim, à Grécia TV e a todos que nos assistem pela rede social. Quero parabenizar o vereador Romo e dizer que é de grande importância falar da religião católica, doutor Romo. Isso é uma alegria imensa para mim, né? Não só a gente dizer, porque a gente somos católicos, né? A gente discriminar o evangélico, né? A gente busca um Deus que é um Deus só, né? E quero dizer hoje que a Igreja Católica, hoje ela traz o quê? Muitos grupos, né, católicos aqui na nossa cidade, que é onde atrai o jovem, muitos hoje que seguem no mundo da droga e tem um incentivo de sair dali e continuar e buscar o caminho de Deus, né? Então, doutor, parabéns mais uma vez e estamos aí, pode contar com o nosso apoio. Em discussão, não havendo que queira discutir, eu submeto a votação. Quem concordar na primeira votação, permaneça como se encontra. Aprovado. Algum vereador, a objeção, com o intertexto do vereador Euno? Então, em segunda votação, quem concordar, permaneça como se encontra. Aprovado. Parecer número 126 da Comissão de Legislação e Redação de Leis ao projeto de lei 63 de autoria do Poder Legislativo.
A Comissão de Legislação e Redação de Leis, em estudo e focalização do referido projeto de lei 63, que tem como ementa, dispõe sobre a doação de terreno urbano para a construção de igreja e da outras providências. Baseada na discussão do mesmo e acompanhando o parecer jurídico, opina pela sua ilegalidade e inconstitucionalidade. O parecer jurídico. Vamos agora à leitura do parecer jurídico. Fundamentação. A propositura foi apresentada pelo excelentíssimo senhor prefeito, que o fez com SPEC nas disposições dos artigos 132, 133 e 141, parágrafo único, da Lei Orgânica Municipal, assim como, analogicamente, no artigo 131 do Regimento Interno, de modo que não vislumbra o vício de iniciativa. Da mesma sorte, a competência legislativa restou preservada na forma do artigo 30, inciso 1º, da Constituição Federal e dos artigos 6º, incisos 1º e 4º e 13º, inciso 9º, da Lei Orgânica Municipal, portanto, não havendo incompetência em razão da matéria. Adentrando meritoriamente na análise da propositura, como já detalhado na parte do relatório, vê-se que o seu objetivo específico é conseguir a autorização legislativa para que o Poder Executivo realize a doação de um bem imóvel ao Bispo Diocesano com a finalidade de construção de uma igreja. Sobre a questão, do ponto de vista técnico, é imprescindível registrar que o projeto não consta acompanhado do título de propriedade, demonstrando que o bem que se pretende doar é de propriedade do município. Tampouco há registro de avaliação prévia do mesmo, muito menos a demonstração do caráter e contexto de interesse social com que se revestiria a doação, e ainda não há comprovação de vulnerabilidade social do beneficiário, o bispo da Diocese de Pesqueira, fazendo com que a propositura resvale para o campo da ilegalidade. Pois bem, feito um sintético apanhado das documentações que instruem e, sobretudo, das que deixam de instruir a proposta legislativa, é imprescindível destacar, na forma do que disciplina o artigo 133 da Lei Orgânica Municipal, os regramentos procedimentais a que se vincula esta edilidade na análise da questão formal, os quais encontram-se esculpidos no bojo da Lei Federal nº 8.666, de 93. O tema em debate é disciplinado no artigo 17 da Lei Federal 8.666, de 93, que dispõe. Artigo 17. A alienação de bens da administração pública subordinada à existência de interesse público devidamente justificado será precedida de avaliação e obedecerá às seguintes normas. 1. Quando imóveis, dependerá de autorização legislativa para órgãos da administração direta e entidades autárquicas e fundacionais, e para todos, inclusive as entidades paraestatais, dependerá de avaliação prévia e de licitação na modalidade de concorrência dispensada esta nos seguintes casos. É certo que a doação, alienação de bens imóveis pertencentes ao poder público pressupõe o preenchimento de alguns requisitos, dentre eles, o devido interesse público, a prévia autorização legislativa e, como regra, a realização de licitação. O interesse público na mensagem do projeto de lei restou delineado, a pensar de não ser tecnicamente viável, conforme demonstrar-se-á doravante, mormente ante a destinação do bem, qual seja a construção de uma igreja ou templo. No caso dos autos, data máxima vênia a entendimentos divergentes, não vislumbro encontrar-se a situação fática encampada em nenhuma das hipóteses legais que excepcionam a regra da licitação prévia, mormente porque, apesar do ventilado viés social da doação, na prática, a dispensa da licitação apenas seria admissível para acautelar doações fulcradas em programas habitacionais ou de regularização fundiária de interesse social envolvido por órgãos ou entidades da administração pública, o que não é a realidade dos autos. Não há dúvidas de que a doação pretendida tem um caráter social, mas este não é compatível com as hipóteses normativas taxativas de incidência prescritas nas alíneas do inciso 1 do artigo 17 da Lei Federal 8.666, de modo que a dispensa do procedimento licitatório é descabida no caso concreto. Assim, sem maiores digressões retóricas, é forçoso concluir que a proposição é ilegal, vez que afronta o disposto no artigo 17, inciso 1, e alíneas da Lei Federal, além de restar, como dito,
não instruída como documento comprobatório da propriedade do bem que se pretende doar, muito menos houve avaliação prévia, tampouco o interesse público restou demonstrado, haja vista que o uso do imóvel não seria destinado à entidade assistencial, e sim à entidade religiosa, além do agravante de objetivar doar bem à pessoa física, que não se confunde com a Igreja Católica e que não se amolda à condição de pessoa em vulnerabilidade social. Portanto, sobre vários contextos, não merece guarida a tramitação do projeto de lei em destaque. Lá do outro, à luz do disposto no artigo 19, inciso 1 da Constituição Federal, tomando por base de orientação a consulta específica respondida pelo Tribunal de Contas e a decisão judicial paradigma retromencionada, concluo ainda opinando pela inconstitucionalidade material da propositura. Conclusão. Ante o exposado, levando em conta os argumentos fáticos e jurídicos retroventilados, concluo opinando pela ilegalidade e consequente inconstitucionalidade do projeto de lei 63, de autoria do excelentíssimo prefeito do município, que dispõe sobre a doação de um terreno urbano para a construção de uma igreja e da outras providências. Outro sim, considerando as razões pontuadas, opino que a Comissão de Legislação e Redação de Leis, ao apreciar a matéria, atue na forma do parágrafo 3º do artigo 90 do Regimento Interno. É o parecer, salvo o melhor juízo. Em discussão, o parecer... Com a palavra o vereador Eudo Andrade Filho. Senhor presidente, demais colegas vereadores, blogueiros que hoje estão acompanhando aqui a nossa sessão, ouvintes da Rádio Bituri, público presente, meus senhores e minhas senhoras. Algumas semanas, eu como membro da comissão de Justiça, Redação e Leis, juntamente com os demais colegas, nós vimos debatendo bastante no tocante ao que diz a doutrina, né? Ao que diz a opinião pública e ao que diz a lei, para chegarmos, né, a uma conclusão desse projeto. Tenho a certeza que nem o edil, independente da comissão que ele faça parte, iria opinar de forma direta, contrariamente, contra um projeto que venha fazer doação a uma igreja de qualquer culto, inclusive a Igreja Católica. Mas, lamentavelmente, senhor presidente, nós não somos donos da verdade. Aqui, às vezes, nós entendemos uma visão social, uma necessidade para determinadas situações que o nascedouro é o Poder Executivo. O teor do projeto vem com a transparência, mostrando que ali se faz necessário a utilização de uma igreja ou de um terreno para quem quer erguer a igreja. E nós também entendemos assim. Mas, como eu sempre disse, nós não podemos aqui aprovar qualquer matéria que venha de encontro à Constituição Federal e à Constituição Estadual. Então, não podemos usar a lei orgânica em detrimento de uma situação municipal, atropelando a lei maior. Mas, senhores vereadores, eu fico aborrecido porque eu não vejo nada demais em uma doação de um terreno que está disponível para que uma
uma comunidade ou um conjunto de pessoas, ou um bispo, ou um padre, venha erguer um templo. Não vejo. Não, mas a lei não permite. Concordo, a lei não permite. Mas por que esses deputados não fazem uma emenda, tenente? Se fosse um terreno para a gente doar, para alguém vender, eu era o primeiro a ser contra. Mas deputados aí fazem acordão para aprovar nas caladas da noite aí, como a gente está vendo, uma série de absurdos para se locupletar daquela aprovação. Coisas imorais. E hoje, nesta noite, nós estamos aqui dizendo não a um parecer por força de lei. Tenho certeza que nenhum vereador aqui tem essa vontade, nessa intenção. Mas, lamentavelmente, hoje vou me curvar perante a lei, negando um terreno para a construção de uma igreja, onde eu sou católico e dou valor a essa praticidade. Mas, lamentavelmente, hoje a lei me domina. Mas quem sabe, quiçá amanhã, esses deputados que só pensam em dinheiro, em vantagem própria, não passe a pensar nessas situações. Estão deixando aí de fazer com que a religiosidade tenha uma amplidão no nosso município, com construção de mais igrejas, em detrimento desse texto perverso que nós temos aí na Constituição Federal. Então, senhor presidente e demais colegas, vou ser favorável ao parecer para o arquivamento em razão da lei que hoje é contra o nosso posicionamento. Muito obrigado, senhor presidente. Continue em discussão. Com a palavra, Rômulo. Alô. Senhor presidente, caros colegas, quero dizer o seguinte, eu acho que é uma coisa até complicada, né? Acabei agora de apresentar uma lei homenageando os católicos do município, criando o dia do católico, né? Até porque eu sou católico também. Então não há de se imaginar que qualquer um aqui fosse contra uma doação do terreno para uma igreja, né? Que tem um papel tão importante, como falei aqui, para a nossa sociedade, né? Principalmente no momento, né, que vivemos, de violência, né, de agressões, onde a juventude, infelizmente, em vez de hoje para a igreja, está indo aí para o mundo da droga. Aí a gente, né, a semente que é plantada, a gente sabe o que é, né? É violência. Violência nas famílias, violência nas ruas e a falta de respeito hoje que há entre as pessoas de uma família. E ser contra agora uma doação dele é difícil. Agora eu acho o seguinte, eu acho que não é a primeira vez. Eu acho que o prefeito do município, através da sua procuradoria, ele tem que ter mais responsabilidade nesses projetos que caminha para cá. Porque a gente é que fica com uma situação complicada de negar um terreno para a construção da igreja. Pode até usar isso politicamente, negou um terreno para a construção da igreja. Mas nós não estamos negando aqui porque não queremos a construção da igreja. Nós estamos negando aqui, votando contra a doação, porque, como falou o nobre vereador, é um projeto inconstitucional, ilegal, porque afronta a Constituição Federal. Então, eu peço ao prefeito do município que olhe mais esses projetos que vêm para a Câmara, porque não é a primeira vez. Teve alguns que foram retirados no caminho, porque quando ele soube o que acontecia, né, nos bastidores desta casa, ele sabia, né, do que ia ser dito aqui, e aí correu, né, e tirou o projeto. Então, que ele evite encaminhar esses projetos, né, para não ficar feio para ele, né, porque fica feio porque demonstra, né, que as pessoas que estão aí analisando esses projetos que estão vindo para cá, talvez ou não tenha competência suficiente para estar lá exercendo o cargo, ou né, está jogando apenas o lado político. O lado político. Então a gente tem que ter responsabilidade. Então, como estamos tendo aqui agora, né, reprovando a doação por questão de legalidade, a responsabilidade também da questão da legalidade e inconstitucionalidade tem que ser visto pelo Poder Executivo antes do encaminhamento dos projetos para cá. É isso que eu peço. Eu peço que evite da próxima vez, porque é um constrangimento para o governo e é um constrangimento para nós também. Era isso, senhor presidente.
Continua em discussão. Continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, submeto à votação o parecer 126 de 2021, que foi contrário ao projeto de lei número 063 de 2021. Senhor presidente, só para esclarecer a votação, se a gente votar sim, a gente não doa o terreno. Exatamente. Se votar não. A gente está concordando com o parecer jurídico. Do parecer. É, pela inconstitucionalidade, né? Quem concordar, permaneça como se encontra. Aprovado. O projeto vai ser arquivado. Dê conhecimento ao senhor prefeito do município. Vamos agora ao item 9 da pauta, emenda aditiva número 1 de 2021 ao projeto de lei 57 de 2021, de autoria do vereador Newton Senhorim. Pela, senhora secretária, olha, nós não temos nada por escrito, mas desde o início dessa legislatura que a gente vem respeitando a ausência do autor. Então, quando o autor falta, a gente deixa para para a reunião subsequente. Então, partindo desse pressuposto, a gente vai, não vai colocar em pauta, já que não se trata de um projeto, digamos assim, que tinha que ser votado hoje, né? Então, respeitando o que a gente vinha fazendo, por conseguinte, nesse mesmo projeto tem a emenda do vereador Soldado Edivaldo, que a gente vai deixar também a próxima reunião. Senhor presidente, demais vereadores, a secretaria em tempo registra a ausência do vereador Newton Senhorinho e também do vereador Thales Bruno e Guilherme Monar, que não puderam comparecer à sessão de hoje. Peço para abonar as faltas dos três vereadores. Agora nós vamos ao item 14 da pauta, na página 5. Parecer número 130 de 2021, da Comissão de Legislação e Redação de Leis, ao projeto de lei 64, de autoria do vereador Dr. Rômulo. A Comissão de Legislação e Redação de Leis, em estudo e focalização do referido projeto de lei 64, que tem como ementa, estabelece as igrejas, os templos religiosos de qualquer culto, as comunidades missionárias, terreiros e demais espaços religiosos, como atividade essencial no município de Belo Jardim e da outras providências. Baseada na discussão do mesmo, opina seu recebimento e encaminhamento ao plenário para discussão e votação em face de sua legalidade, juridicidade e constitucionalidade. Sala das sessões, 18 de novembro de 2021. Em discussão, com a palavra o vereador Rômulo. Senhor presidente, na última quarta-feira da semana aqui, na outra semana passada, tivemos a honra aqui de fazer aqui a sessão, uma audiência pública, né, onde convidamos aqui vários membros, né, e líderes religiosos para a gente falar do projeto. E a sessão aí foi muito produtiva, porque a gente também ouviu as deficiências, os problemas, as perseguições, né, e o dia a dia, né, o sofrimento que às vezes os líderes religiosos têm de pregar a palavra de Deus. Você vê como a gente chegou à sociedade. Os líderes religiosos têm problemas todo dia para pregar a palavra de Deus. E depois de uma discussão aqui, de uma hora e meia, quase duas horas, e eu quero aqui agradecer ao presidente Zé Lopes, porque tem sido muito solícito aos nossos pedidos, e esse pedido foi feito por mim, né, como autor do projeto. E também agradecer aqui, como não fiz na audiência, aos servidores desta casa também, que nos auxiliou na audiência pública. Então, né, gostaria aqui também de falar um pouco da justificativa do projeto, que eu acho que é bem explicativo em relação à necessidade da sua aprovação. Na justificativa, né, eu falo que os locais destinados às atividades e aos cultos religiosos, além de ser um lugar de manifestação da prática religiosa, muitas vezes também presta serviços considerados essenciais e de assistência à população. Ressalto-se que em diversas vezes tais locais podem servir como ponto de apoio fundamental às necessidades da população. Haja vista que em diversos momentos o próprio poder público municipal pode utilizar tais estruturas, pois os templos não só fazem preces pela saúde dos enfermos, mas também reforçam
medidas de prevenção, bem como arrecadam doações para que sejam distribuídas às famílias carentes. Percebe-se que os tempos auxiliam de forma inconteste, não somente na assistência espiritual, mas também social, e até emocional e mental. Posto o confinamento a que as pessoas estão sendo submetidas agora na pandemia, pode levar até mesmo à depressão e aumento da violência conjugal. Assim, o presente projeto de lei visa garantir à população belo-jardinense o apoio necessário para este momento crítico. Diferentemente do decreto de estado de sítio, o artigo 137 da Constituição Federal, nas quais pode o Estado obrigar as pessoas a permanecerem em locais determinados e que não participem de reuniões, ainda que de natureza religiosa, o que se trata do presente projeto de lei são hipóteses de calamidade pública decretada, cujos direitos fundamentais têm a obrigação de serem preservados. Desta forma, pela referência do tema para a sociedade e da necessidade imperiosa ante as calamidades públicas que acometam no município de Belo Jardim, conto com o apoio dos nobres pares para aprovação dessa propositura. A essencialidade aqui que eu me refiro aqui neste projeto não é só no sentido que, em caso de calamidade pública, as igrejas continuem atendendo, né, os seus fiéis, muitas vezes até de forma limitada, né, de acordo com a necessidade sanitária. Mas também é a essencialidade da gente saber que aquele templo religioso muitas vezes atende um programa social e que também o governo tem que ter políticas públicas quando houver calamidades públicas e aproveitar esse espaço religioso e as lideranças religiosas para atender a necessidade da população do Belo Jardim. Era isso, senhor presidente. Continua em discussão. Continua em discussão. Com a palavra o vereador Soldado Edivaldo. Senhor presidente, em seu nome desejo uma boa noite aos demais edis, boa noite ao público que ora nos assiste, tanto aqui como em suas residências, bem como aos nossos amigos da imprensa. Eu gostaria de estar começando parabenizando aqui o nosso amigo Dr. Rômulo pela preocupação em tornar essencial os templos religiosos. Eu também tive o prazer de participar da audiência pública aqui com vários líderes religiosos, e aí nos chama a atenção um momento como esse que nós acabamos de votar aqui com relação à doação de um terreno para a construção de uma igreja, Rômulo. Nos coloca em uma situação bem complicada, porque eu tenho a plena convicção de que os templos religiosos, sejam quais forem as bandeiras que levantem, ressociabilizam muito mais pessoas do que qualquer órgão do Estado. Essa é a pura verdade. E aí nós precisamos verdadeiramente de mudanças radicais, que venham de lá de cima, que possam mudar os nossos códigos, a lei de doação, que possa mudar o Código Processual Penal, que possa mudar essa verdadeira bagunça que se encontra hoje no nosso país. Essa é a pura verdade, porque em algumas situações nós ficamos dependentes de situações que vêm de lá de cima. E aí nós vimos durante a pandemia, e ainda hoje, nós estamos passando ainda pela pandemia. O isolamento social ele foi embora, mas a pandemia ainda se encontra aqui no meio de nós, tanto é que todos os dias existem pessoas sendo contaminadas aí pelo vírus. Mas, voltando ainda mais ao assunto, como eu já disse, eu tenho a convicção, Rômulo, que esse projeto veio em boa hora, porque nós vamos garantir, Deus permita, que levemos aí 100, 200 anos para termos outra situação dessa aí de pandemia. Mas eu tenho a convicção de que os templos religiosos, eles ressociabilizam, ajudam as pessoas muito mais do que o Estado, muito mais do que a União, do que as instituições governamentais. Isso eu tenho a plena convicção. Então, por isso, eu lhe parabenizo. Eu gostaria de ser
o autor de me associar ao seu projeto, se assim permitir, e dizer que estamos aqui para ajudar a todos, independente de bandeira que se levante, nós sabemos disso. E eu tenho a convicção de que todos os vereadores aqui têm a intenção de ajudar a cidade de Belo Jardim. Sem mais, senhor presidente. Continue discussão. Continue discussão. Em votação. Quem concordar, permaneça como se encontra. Aprovado em primeira votação. Bom, senhor, vamos agora. Senhor presidente, peça a quebra de interstício. Alguma objeção, senhores vereadores, da quebra de interstício? Em votação, segunda votação. Quem concordar, permaneça como se encontra. Aprovado. Dê conhecimento ao chefe do Executivo Municipal para, dentro do prazo legal, fazer o veto ou a sanção ou o veto. Vamos agora ao item 17 da pauta, na página 6. Requerimento número 286 de 2021, de autoria do vereador José Anselmo da Silva, tenente, solicitando ao prefeito, ao secretário de Infraestrutura e Urbanismo, a pavimentação asfáltica da Avenida Júlia Rodrigues Torres, tendo início de fronte à loja Ferreira Construções, indo até a nova entrada no sentido Viana e Moura da BR-232, como o recapeamento tendo início em frente à Rádio Itacaeté até a Ferreira Construções. Em discussão. Ainda de autoria do vereador José Anselmo, no requerimento número 287 de 2021, ele solicita ao prefeito e extensivamente ao secretário de Infraestrutura e Urbanismo a operação tapa-buracos, limpeza e rosto do mato nos canteiros, assim como a pintura do meio-fio em toda a extensão da rua Silvestre Pacheco Lins, situada no bairro Santo Antônio, pertencente ao nosso município. Senhor presidente e senhores vereadores, esses dois requerimentos, ora apresentados aqui pelo novo vereador, com relação à pavimentação asfáltica, ali começando da Itacaeté, indo até a segunda entrada de Belo Jardim, onde a terceira, né? A terceira entrada, onde na época, né, o deputado e ex-ministro Mendonça Filho conseguiu revitalizar ali aquela avenida. Então é de muita importância, Pitomba, já que você também pediu ali para o bairro de São Pedro, e a gente analisando, todas as ruas merecem ali, mas ali é um ponto já de partida para outras cidades e também para a chegada também. Então era de grande importância se o prefeito avaliar aí com carinho e ver pelo menos ali uma parte daquela avenida ali para ser asfaltada, já que ela é muito grande, mas merecia com relação à terceira entrada do nosso município. E com relação a outro requerimento, na rua ali do antigo amigo Zé Padeiro, né? No bairro de Santo Antônio, na rua ali Silvestre Pacheco. Não. Mais alguém? Zé Medeiro, não é? Então, do nosso amigo ali, que é conhecido mais como a rua de Zé Padeiro, antigamente, porque eu passei por lá, Zé Guri, tem muita coisa para se fazer na rua, tem muito buraco. Então, o prefeito já está aí com uma equipe de tapa-buraco na cidade. Então, que olhar só um carinho ali para aquela rua, já que é de uma das ruas mais importantes ali do bairro de Santo Antônio, e eu acho que é a maior ali do bairro. Então, são esses dois requerimentos, senhor presidente, que eu gostaria que o novo vereador aprovasse. Em discussão. Na ordem, senhor presidente. Com a palavra, vereador Lila. Quero, primeiramente, dar o nosso boa noite ao público presente, senhores vereadores, à imprensa, blogueiros e a todos que nos acompanham aí através das redes sociais. Quero parabenizar o vereador tenente pelo requerimento e não só asfaltar a metade, tenente, mas sim toda a avenida. E eu entendo que hoje é uma das principais avenidas da cidade e que, vindo de Caruaru, é a principal entrada para
para o nosso município. Sabemos que todo o trânsito da Coab 1 circula naquela avenida, como também os demais bairros. Então, no horário de entre 6 e 8, né, quem passa por ali sente a dificuldade, não só em termos de trânsito, como a estrutura da avenida. Já pedimos aqui, eu, Edivaldo, Dr. Rômulo, o vereador Euno, e acredito que os demais, para que aquela avenida seja asfaltada, como também a senador Paulo Guerra. E entendo que, através desse R$1,5 milhão de reais que está chegando em nosso município, através de emendas, que possa ser disponibilizado para que os moradores da localidade e todos que transitam possam ter uma avenida com a estrutura adequada, Pitomba, para que possam circular com seus veículos. E a gente também, como também seja feito um estudo de viabilidade, Euno, naquele canteiro ao lado, né? Na questão de iluminação, e possa trazer qualidade de vida para a gente que somos moradores dali, Edivaldo. Acredito que esse requerimento será aprovado. Sem mais, senhor presidente. E gostaria muito de poder me associar, se possível for. Pois não, senhor presidente, eu gostaria só de retificar aqui, na hora de colocar Rua Joaquim Medeiros de Cabral, houve um erro da Rua Silvestre Pacheco. Então fica a Rua Joaquim Medeiros de Cabral. Continue em discussão. Com a palavra, senhor. Com a palavra, Zé Curi Júnior. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, público aqui presente, meu pai Zé Guri, ouvintes da Rádio Bituri, transmitido pelo Se Liga Belo Jardim, Agreste TV. Senhor presidente, eu queria comentar esse requerimento do nosso amigo tenente sobre essa rua Joaquim Medeiros de Cabral. Realmente tem alguns buracos na avenida, porque a gente já fizemos essa reclamação, tanto a prefeitura como a Compesa, porque uma tubulação antiga, e quando chega água no bairro, é a primeira avenida para dar problema na tubulação, e eles vivem ali reabrindo aqueles buracos constantemente e dando problema ali e trazendo transtorno para as pessoas. A gente realmente já vendo que vem um tapa-buraco aí de asfalto, possa ir de imediato para aquela rua e poder fazer esse trabalho lá que eles merecem, é um direito deles. Isso a gente já cobrou na secretaria, o vereador vem trazendo para poder reforçar esse requerimento. Quero me associar a esse requerimento e espero que seja feito o mais rápido possível. Muito obrigado, senhor presidente. Continua a discussão. Pela ordem, senhor presidente. Oi. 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 Mas foi David aí, rapaz, que é o tio aí. Desculpa aí. Senhor presidente, meu amigo tenente, como já foi dito aí por Lila, nós, vários vereadores já pediram aí a revitalização daqueles canteiros ali na Avenida Júlia Rodrigues Torres, assim como na Senador Paulo Guerra, e também foi pedido a questão da iluminação pública e a pavimentação asfáltica. Gostaria também de me associar, nós já aprovamos alguns requerimentos aqui relacionados ao mesmo tema, mas gostaria de me associar e aguardar, eu espero em Deus que o vosso requerimento seja atendido pelo prefeito e que as pessoas ali da Coab 1, as pessoas de toda a cidade, como foi dito por Lila, transitam ali. Eu acredito que o maior fluxo de veículos hoje é ali, partindo do Viana Embora da BR, que é a 232, passando ali pela Júlia Rodrigues Torres, para ter acesso a toda a cidade. Então, eu espero em Deus que verdadeiramente esse pedido seja atendido
para que as pessoas tenham mais qualidade de vida, até porque naquela localidade ali, acredito que hoje 90% é de comércio. É, várias igrejas, vários comércios têm surgido ali. É, você dorme e quando você acorda já tem uma loja nova, já tem um comércio novo. Então, as pessoas merecem isso. Né? Os comerciantes merecem isso. E as pessoas que por ali transitam. Muito obrigado, senhor presidente. Continua em discussão. Continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, eu submeto a votação aos dois requerimentos do eminente vereador José Anselmo. Quem concordar, permaneça como se encontra. Aprovado. Requerimento número 288, de autoria do vereador José Lopes Silveira, solicitando ao prefeito e extensivamente às secretarias competentes que façam um estudo de viabilidade para a implantação de creches nas seguintes localidades: Vila Raiz, Vila de Taboquinha, Volta do Rio e Água Fria. Passo a palavra para o vereador José Lopes. Senhor presidente, senhores vereadores, meus senhores e minhas senhoras aqui presentes, ouvintes da Rádio Bituri, internautas do Se Liga, do Agreste TV, este requerimento, do que diz respeito às creches de Belo Jardim, dentro das possibilidades, a gente sabe que o município está passando por uma série de dificuldades, mas é pensamento do senhor prefeito de fazer esse atendimento às crianças de Belo Jardim, né, de 0 a 3 anos. Por quê? Porque a criança vai ser integrada, né, o sistema pedagógico, a parte assistencial, e é um passo muito importante para os segmentos seguintes, como pré e como alfabetização. Então, principalmente nessas vilas onde as mães de família, por exemplo, lá em Volta do Rio, a parte de artesanato, em Água Fria, né? Ou seja, ela pode arranjar algum sustento, algum dinheiro, né? Mesmo que não seja com carteira assinada, mas da parte de artesanato, ajudar o marido na parte da agricultura, já que é uma região produtora de mandioca, principalmente Volta do Rio, mandioca, de feijão de corda, mesmo na entre-safra, que como é uma região de agreste, dá muito feijão de corda, então, para ajudar o marido, que as coisas estão muito difíceis. Então, dentro das possibilidades, eu gostaria que a Secretaria de Educação olhasse com os bons olhos, já que está preste para ser feito uma creche lá no, na comunidade Rodrigues, onde atenderá em torno de 52 crianças, tá certo? Que se estenda às demais vilas de Belo Jardim. Muito obrigado, senhor presidente. Em discussão. Ótimo, senhor presidente. Vereador Lila. Quero parabenizar o vereador Zé Lopes e, se for possível, poder me associar. Eu gostaria vereador... de pedir uma parte ao vereador Lila. Eu gostaria de dizer que esse pedido destina-se às vilas Vila Raiz, Vila de Taboquinha, Volta do Rio e a sede de Água Fria. Muito obrigado. Fernando, eu, quando então era conselheiro tutelar, senhor presidente, a gente sente a dificuldade de vagas de creche. Mês de janeiro, fevereiro, havia dias de ter 20 solicitações e o município não tinha vaga suficiente para poder ter esse espaço para essas famílias. A gente sabe que muitos que procuram o Conselho Tutelar em busca de uma vaga para seus filhos, eles não trabalham, vão, né, em busca, muitas vezes pela necessidade, porque na creche tem alimento. Aqueles pais não têm o que oferecer a seus filhos e se sentem na necessidade de ir buscar um apoio em uma creche. Nunca fui contra.
Eu sou contra aqueles que não trabalham e usam a creche como modo de a criança passar o dia e ele se sentir livre. Mas aqueles que utilizam aquele espaço por necessidade, por não ter o que oferecer a seus filhos, eu sempre fui a favor. Mas o município não tinha vagas. Então eu espero que com essa nova creche, que não é o suficiente, Belo Jardim, eu acredito que hoje, né, se a gente for perguntar aos conselheiros, precisa de no mínimo 150 a 200 vagas. Então que essas creches da zona rural possam atender a situação da Vila Raiz, Taboquinha e Água Fria, que já é um distrito grande, e que possa trazer qualidade de vida e que as creches tenham um cuidado especial, porque a gente estamos falando de criança, estamos falando da estrutura familiar, do cristal da vida. Então, acredito, prefeito, não irá fazer só uma, vereador, mas também várias creches no nosso município. E gostaria muito, mais uma vez, de poder me associar ao seu requerimento. Sem mais, senhor presidente. É um prazer o senhor incorporar o requerimento. Em discussão. Pela ordem, senhor presidente. Vereador Edvaldo. Parabenizar o vereador Zé Lopes. E eu espero, sinceramente, que Vossa Senhoria, Vossa Excelência, não receba algumas respostas que nós temos recebido, né, quando fazemos algumas solicitações. Eu fiz solicitação para que fosse feita uma creche também ali naquele terreno antigo, o terreno da cadeia, para beneficiar Coab 2, Coab 3 e boa parte ali do Santo Antônio, assim como o Viane Moura da faculdade também não tem escola e nem creche, mas eu espero, sinceramente, e é bem oportuno, porque acredito que é esse o interesse que Vossa Excelência tem, é de ajudar a família como um todo. E como Vossa Excelência disse, os pais muitas vezes ficam presos, para arrumar um emprego em virtude das crianças, que não tem onde deixar, não tem com quem deixar. E com a creche facilita e muito a situação das famílias. Então, parabéns. Gostaria também de me associar, se Vossa Excelência permitir, ao vosso requerimento. Sem problema, vereador. Continue. Discussão. Não havendo quem queira discutir, submeto à votação. Aprovado o requerimento do vereador Zé Lopes. Requerimento número 289 de 2021, de autoria do vereador Edivaldo Alves Vieira, solicitando ao prefeito e extensivamente à Secretaria Municipal de Saúde para que seja realizado um estudo de viabilidade para implantar um posto de saúde no loteamento Vila Bela 1, de forma que possa atender as 300 famílias que receberam suas casas, visto que sua localização está a aproximadamente 5 quilômetros de distância da unidade de saúde mais próxima, que seria o posto da Coab 1. Em discussão. Pela ordem, senhor presidente. Senhor presidente, o requerimento ora apresentado diz respeito ao prefeito, assim como à secretária de saúde ou à secretaria de saúde, para que possa fazer um estudo de viabilidade para que seja implantado um posto de saúde na Vila Bela 1, onde as famílias estão recebendo, e aí receberão cerca de 300 casas. E aí, se nós formos medir residências por família, geralmente, Rômulo, nós utilizamos o fator 3. Então, cada casa terá no mínimo ali 3 pessoas. Então, chegando aí a quase 1.000 pessoas morando naquele bairro que fica a cerca de 5 quilômetros do bairro da Coab 1 ou ali do bairro Viane Moura da BR, onde tem postos de saúde. Então, é este o requerimento, para que as pessoas tenham uma qualidade de vida melhor e uma saúde melhor. Sem mais, senhor presidente. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, submeta a votação. Quem concordar, permaneça como se encontra. Aprovado. Requerimento número 290 de 2021, de autoria do vereador Deto de Chucuru,
solicitando ao prefeito e extensivamente ao secretário de obras um mutirão de limpeza, Rosto do Mato e pintura do meio-fio nas seguintes localidades: Sítio Santo Antônio, Igrejinha, Sítio Palha e Sítio Lagoa, situados no distrito de Xucuru, pertencente ao nosso município. Ainda de autoria do vereador Deto de Xucuru, no requerimento número 291, ele solicita ao prefeito e extensivamente ao secretário de obras a instalação em caráter de urgência de lixeiras na Praça José Justino de Oliveira e no sítio Palha, pertencentes ao distrito de Xucuru. Em discussão, uma palavra, vereador Deto. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, público aqui presente, a todos que nos acompanham através do blog Se Liga, Agreste TV e Rádio Bituri. Essas minhas solicitações, senhor presidente, é de extrema importância. O primeiro requerimento é principalmente o sítio Lagoa. O canteiro está todo cheio de mato, tomando conta do calçamento já. O mato também tomando de conta da principal rua. E aí necessitando tanto do roço, como da limpeza dos canteiros, como também a pintura do meio fio. Como também no sítio Palha e também no sítio Santo Antônio, que também se encontra na mesma situação. No sítio Lagoa, né, que também acontecerá no dia 3 ao dia 12 de dezembro, a festa de Nossa Senhora da Conceição, e que necessita de extrema urgência dessa limpeza, em virtude dessa festa que acontecerá nessas datas. E o segundo requerimento das lixeiras, principalmente na Praça José Justino, por incrível que pareça, no dia de finados, o povo me chamaram, logo eu chegar à noite, né, reclamando, os que estavam lá visitando os entes queridos, por não ter um local para jogar o lixo. Então, achando uma vergonha para a gente, né, nós xucuruenses, lugar daquele tamanho, e você chegar naquela praça hoje, você vê o lixo praticamente tomando de conta, né? À noite, principalmente. Os meninos fazem a limpeza durante o dia, mas à noite e finais de semana, muito lixo mesmo, e não tem um local para que as pessoas possam jogar esse lixo. Então, peço aí encarecidamente aos órgãos responsáveis, como também ao prefeito, que atenda essa minha solicitação em caráter de urgência. Sem mais, senhor presidente. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, submeto à votação. Aprovados do requerimento do vereador Deto. Senhor presidente, demais vereadores, vamos ao item 22. Moção de aplauso de autoria do vereador Deto de Xucuru ao senhor José Armando de Melo, proprietário da empresa AM Entregas, pelo excelente trabalho que vem desenvolvendo em nosso município, contando com um serviço de excelência em qualidade, tendo 30 entregadores cadastrados em seu aplicativo e tendo como missão entregar produtos com baixo custo, segurança e eficiência. Mais uma vez, boa noite. Boa noite ao meu amigo Orlando. Armando, estou com Orlando na cabeça desde logo cedo. Armando, né, que aqui está presente. Que um xucuruense, filho de Dona Luzia, senhor José, teve que migrar aqui para a cidade, né, Armando, devido às dificuldades, mas com todas essas dificuldades, né, diante dessa pandemia, teve essa iniciativa, né, com essa empresa, e assim dá empregos a 30 pais de famílias, né, mesmo diante de toda essa dificuldade que a gente vem passando. E a gente sabe que hoje, para você iniciar, né, um negócio, é muito difícil. Muito difícil mesmo, mas graças a Deus ele está logrando o êxito aí, né, que vem dando certo, e se Deus quiser, vai dar mais certo ainda, né, futuramente, você ampliando e dando emprego a mais pessoas, que nós estamos passando por muita dificuldade e muita gente precisando de empregos. Então, Armando, parabenizar a você, como também aos demais que faz parte também da sua empresa, né, e que possa servir aí de exemplo para muitos, que possa fazer e tomar as mesmas atitudes. Parabéns, Armando. E se você também, né, peça aí, se ele quiser usar a palavra também, eu tenho certeza que os microfones aqui estarão à sua disposição. Sem mais, senhor presidente. Se o nobre
Armando quiser vir dar alguma palavra, tá bom? Agora, Odeto, assim, eu lendo aqui agora, assim, qual o produto, qual a empresa dele? É, eles fazem entregas, né, de, à noite, né? Tá vendo? Pra gente, né, pra ter entrega aí, se não tem alguma coisa. Diz aí pra gente estar sabendo aí. É, boa noite a todos os vereadores, né, o pessoal que está acompanhando ali. É, respondendo primeiramente ao vereador Tenente, é, a empresa foi criada durante a pandemia, né, onde eu vi que eu já trabalhava com delivery, fazendo entregas, e foi fechando muito estabelecimento, muita gente foi ficando desempregada, então eu vi a oportunidade, eu tinha um conhecimento já de ajudar várias pessoas, né. Então eu reuni uma equipe de amigos de início. É, começamos, foi um pouco difícil, né? Porque no início sempre tem aquela dificuldade. Você, a pandemia também pegou todo mundo de surpresa. Então, vários pais de família me procuraram e me procuram, continuam, é, procurando uma renda extra. Só que hoje em dia se tornou uma forma tão, tão bacana a ideia que eu criei, que o pessoal hoje está dependendo disso. É, existe também o MEI, né? Eu informo a eles que existe o MEI, onde eles podem pagar R$60 por mês e ter todos os direitos que um empregador de carteira assinada tem. Então, foi bacana, pra, não só para mim, né, como para eles também, que foi um momento difícil que eles estavam passando, e que hoje ajuda diversas famílias dentro da cidade, né? E que, se Deus quiser, vamos continuar crescendo e aproveitar, né, a oportunidade também para agradecer a Deto ali pelo reconhecimento, né, ao pessoal que vem ajudando. É, vi também que, por parte da prefeitura, está tendo uma campanha para ajudar os mototaxistas, e eu queria encaixar, né, os entregadores, porque a gente não se enquadra na categoria de mototaxistas, nós se enquadramos na categoria de motoboys. Então, da mesma forma, continuamos trabalhando com moto, correndo os mesmos riscos, né, e as dificuldades são constantes todo dia, né, risco de acidente, risco de assalto. Então, só para agradecer mesmo e que vocês tenham uma boa noite e que exerçam um bom trabalho. Muito bem, Armando. Armando, só uma questão, só de, para você conversar com o pessoal da SEDEC, você cadastra esse pessoal, para ficar mais fácil, né? Você tendo esse pessoal cadastrado, então eles vão olhar com mais carinho para o pessoal de vocês. Pronto, eu já procurei eles e foi justamente a resposta que eu tive, que a gente ainda não se enquadra, né? Mas que eles vão procurar uma forma de encaixar a gente. Qualquer coisa aqui, Deto, meu Deto, qualquer coisa aqui, faz algum requerimento, algum projeto, colocando o pessoal também. Alguma pessoa quer comentar mais? Pela ordem, questão de ordem, senhor presidente. Vereador. Quero me associar aqui à moção de aprazo do amigo Deto, vereador. E parabenizar, né, ao amigo Armando pelo seu incentivo, meu irmão, pela coragem, né, e hoje ter as pessoas rodeado, né, perto de você, sobre o que você fez, a sua ação, meu irmão, tá de parabéns. Te desejo boa sorte a todos que trabalham junto com você, meu irmão, tá de parabéns. Sem mais, senhor presidente. Algum vereador deseja? Doutor Romo. Senhor presidente, caros amigos, caros colegas, quero parabenizar, né, o homenageado. Realmente, uma ideia incrível, né? Transformou aí, tem várias empresas hoje, o iFood, né, tantas empresas aí internacionais fazendo, e ele trouxe essa ideia aqui para o distrito de Xucuru. Então, excelente ideia, excelente empreendimento, você mostra que você tem visão e futuro. E espero que seu negócio floresça, né? Porque ganha você e ganha também as pessoas que precisam lá de emprego lá, somente esses motoboys
e até bicicleta, pode ser, né? Pode ser utilizado até com bicicleta. Então é uma excelente ideia, até porque, né, essas grandes empresas não chegam lá, não atendem lá, com certeza, essas comunidades mais distantes da cidade. Elas se preocupam muito com a área urbana, e esses lugares mais longínquos da cidade, né, como é Xucuru, fica de fora das empresas. Então você está sendo aí um grande empreendedor e um grande estrategista aí, tenho certeza que esse negócio vai florescer aí, você vai alcançar um grande sucesso. Parabéns. É, doutor Rômulo, ele atende aqui em Belo Jardim. Aqui em Belo Jardim. É de Xucuru. Ele é de Xucuru e a empresa tem em Belo Jardim. Desculpe, mas nada obsta que você leve também o projeto, né, para essas áreas mais distantes. Eu acredito que existe aí uma área aí boa de utilizar para aumentar o seu negócio. Algum vereador deseja usar da palavra? Em votação, quem concordar permaneça como se encontra. Aprovado. Agora vamos passar para o segundo momento com as solicitações verbais. Algum vereador deseja? Vereador Marcelino. Marcelino é mais velho. Mais velho. Embora que eu estou com cabelo branco. Agora só que ele não tem cabelo branco. Eu estou com cabelo branco. Agora o cabelo dele com amarelo agora. Senhor presidente, senhores vereadores, ouvintes da Rádio Bituri, blogueiros, queria fazer aqui um requerimento à Secretaria de Obra, né, para que fosse ali na Avenida de Santo Antônio e fizesse aquele tapa-buraco. Né, a gente está vendo ali que ali existe muito buraco naquela avenida, e a gente sabe que a Moura é quem tem feito, né, aquela avenida ali no asfalto, mas está lá destiorado, e eu tenho certeza que o secretário de obra vai fazer esse conserto ali na Avenida do Santo Antônio, onde até tem até alguns buracos ali já, que até já teve até acidente de uma pessoa cair, não foi muito grave, mas que não aconteça o pior. Seria muito bom que a Secretaria de Obra fosse lá rever aquilo ali, já que estão tapando quase todos os buracos da nossa cidade, e ali tem certeza que vai ser diferente, que tem que ser com asfalto. O outro requerimento era para a Secretaria de Paisagismo, para que fizesse um estudo no cemitério, para ver se conseguia ali plantar, fazer ali uma plantação de várias mudas. Eu acredito que ali umas 100 mudas ali ia ser o suficiente, ali naqueles dois cemitérios, onde tem avenidas, agora mesmo no direito finado, onde eu estava lá, eu vi a situação do pessoal que ali ficava para poder, né, atender aquelas pessoas que estavam ali, os antes queridos ali, eles sem poder ter um canto de sombra. Eu acredito que algo a gente tem, né, e sem muda ali seria o suficiente para que a Secretaria de Paisagismo desse esse presente, né, aquele cemitério. Quem vai ganhar com isso somos nós, que todos nós temos familiares ali. Muito obrigado, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Senhor presidente, gostaria de fazer aqui um requerimento de um saneamento pequeno, cerca de 30, 40 metros. Já foi aqui. Senhor vereador, está em discussão de Marcelino. Ah. Desculpe, senhor presidente. Continue em discussão. Em votação, quem concordar, permaneça como se encontra. Aprovado. Gostaria de pedir desculpa aqui, senhor presidente. É a pressa. Pedir aqui esses saneamentos, senhor presidente. Ali nas proximidades do Mercado Nuno de Apolo, na Avenida Cinquentenário, inclusive o vereador Autarquia já fez esse requerimento. São cerca de 40 metros de manilha. É um esgoto que já faz mais de 15 anos ou mais, que traz transtorno à Avenida Cinquentenário e a Marco Luiz Cordeiro. Coisa pequena, né? Por incrível que seja, a vala já está aberta, é só colocar as manilhas. É uma coisa tão pequena e continua ano a ano trazendo transtorno aos moradores, né? Rato, muriçoca, algo que pode ser resolvido aí, acredito que dentro de 2 dias no máximo, né? Só levar as manilhas, o doutor Romulo também conhece aquele problema, né? Quem andou por ali viu, e acho que não vai haver aqui nenhum obstáculo, né, nessa casa, para que aquele problema seja solucionado de uma vez para todas,
para que os moradores, pelo menos, tenham um certo conforto. Sem mais, senhor presidente. Continua em discussão o requerimento do vereador Lila. Questão de ordem, senhor presidente. O vereador Autarquia. No tempo, vereador Lila, no caso eu fiz o requerimento para reabrir, né? Ali, como foi feito. Aí lá no caso se encontra hoje o quê? A céu aberto, né? E a população hoje nos cobrando, como veio até você, né? Como representante do bairro da Coab 1. E a gente pede que a Secretaria de Obra veja o mais rápido possível, né? Caráter de urgência, para ver a questão daquelas manilhas para colocar ali, porque ali está caso sério, né? Está aberta, céu aberta ali, né? E a população é quem sofre com tudo isso, né? Sem mais, senhor presidente. Continue discussão. Em votação. Quem concordar, permaneça como se encontra aprovado. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, vereador Rômulo. Senhor presidente, caros colegas, meus amigos e minhas amigas de Belo Jardim, uma das principais atribuições do vereador é fiscalizar o gasto do dinheiro público. Porque, na verdade, o dinheiro público é do povo de Belo Jardim, porque é através dos impostos que ele paga, né, que o dinheiro vai para a prefeitura e a gente é eleito pelo povo para fiscalizar, né, esse gasto, esse investimento com dinheiro público. Nesta casa aqui, o vereador Tenente, né, fez uma convocação aos responsáveis pela administração da empresa LOC, né, que faz aqui a limpeza, né, municipal e da zona rural do município. E recebemos um ofício no dia da convocação que eles não iriam mandar nenhum representante, como não mandou, né, e disse no ofício, né, que foi lido desta casa, que qualquer informação poderia ser requerido por escrito. No mesmo dia, eu fiz o requerimento por escrito, solicitando diversas informações, né, para saber quanto custa a limpeza pública do município. E queria, né, que ele mandasse essa informação desde o governo anterior, porque essa empresa passou 4 anos com o governo anterior e o prefeito, depois de falar, né, coisas absurdas da empresa, inclusive, né, que esse ano iria ter uma economia de mais de 2 milhões de reais com gasto com limpeza, e na verdade o gasto até aumentou. Eu fiz esse requerimento e até hoje essa empresa novamente, sem qualquer consideração, e não é por mim, e não é por esta casa, mas pelo povo de Belo Jardim que nos elegeu, não mandou nenhuma resposta. Então eu estou querendo reinquirir o pedido de informação, né, solicitar que o presidente, no pedido de informação, ele, né, afirme, né, que foi feita a convocação, eles não vieram, foi feito. E aí é o seguinte, a gente sabe, e aí, doutor Euno aí, filho, pode confirmar que existe no Brasil o princípio da presunção de inocência. Existe. A gente não pode dizer que ninguém é culpado antes de ser julgado. Mas também o indício de qualquer coisa errada. E eu estou vendo indício de coisa errada aí, porque... Por quê? Que caixa preta é essa que a gente não pode ser informado? O que é que tem ali que a gente não pode ficar sabendo? Então, existe um indício de coisa errada. E eu quero dizer aqui que eu vou, né, trabalhar juntamente com os vereadores da base e da oposição para a gente abrir aqui uma comissão parlamentar de inquérito. Porque o que aconteceu nos últimos 4 anos não pode acontecer de novo. Não pode acontecer de novo. A gente não pode chegar ao próximo prefeito e dizer, deixaram um rombo de 100 milhões. Porque depois do leite derramado, pessoal, não adianta chorar não, o povo vai pagar, o sofrimento é nosso. Porque nós também fazemos parte do povo. Então a gente tem que sim, exercer essa atribuição de fiscalização para evitar, né, que no futuro, novamente, o nosso dinheiro vá para o ralo, né, e que tem que pagar é quem? Quem tem que pagar é o povo, né, sem as obras estruturantes da cidade, e os servidores públicos, com reforma de previdência para poder tapar o buraco do município. Então, eu peço aos nobres pares que a gente peça esse requerimento e já estou convidando, né, os colegas vereadores para a gente assinar, né, esse pedido da Comissão Parlamentar de Inquérito. Vamos investigar sim, não esse governo, mas todo o governo, todo o gasto,
né? Porque aí tem alguma coisa errada. E olha que eu tenho 24 anos de polícia. Por muito menos, eu já abri diversos inquéritos policial e tem muita gente presa aí até hoje, né? Nos presídios da vida. Então, tem coisa errada, a gente tem que apurar, né? E saber por que esse medo desta casa. Por que é o medo? O que é que tem de errado? Então, peço aos nobres pares que a gente aprove esse, acho que é o pedido de indicação, né? Fazendo esse reinquerimento, que é a terceira vez, vou dar uma nova chance à empresa para pelo menos mandar qualquer coisa, né? Para tentar pelo menos atender o nosso pedido, mas já avisando que realmente vou trabalhar no sentido de reabrir essa CPI, porque a gente tem que saber aonde foi empregado o dinheiro público da nossa cidade. E por que essa empresa, que era tão contestada pelo prefeito do município aqui, né? Por que continua lá? Por que essa mudança? Por que essa mudança? A empresa não prestava, e está gravado aqui os discursos, era, né, ele falou coisas que eu não vou falar, e agora a empresa é a melhor do mundo, e está continuando aí, né, e o gasto só faz aumentar. Então, ou está errado o prefeito que dizia que essa empresa era desonesta, ou está errado a empresa que realmente era desonesta, e o prefeito entrou na desonestidade da empresa. Isso aí eu não estou julgando ninguém, estou dizendo apenas que é o que a gente tem que apurar. Porque essa é nossa responsabilidade, que não podemos é ser acusado de omissão. É daqui a 4 anos, o próximo prefeito pegar o microfone e dizer, ó, deixaram um rombo para mim de 120 milhões. E o povo vai dizer, eu elegi os vereadores para quê? Para quê? A gente está sentado aqui somente para fazer requerimento de saneamento? Não. A gente tem que exercer a nossa principal função. Primeiro que é de legislar e segundo é de fiscalizar. Então, peço a compreensão dos colegas para que esse meu requerimento verbal seja atendido. Em discussão. Continua em discussão. Em votação. Quem concordar, permaneça como se encontra. Aprovado. Algum vereador deseja fazer mais algum requerimento? Saudade Edvaldo. Senhor presidente, eu gostaria de solicitar ao presidente da casa a prorrogação do prazo para a conclusão dos trabalhos da comissão de estudo e revisão do regimento interno da casa. O pedido se justifica, pois a validade da portaria se encerra no próximo dia 20 e, para tanto, solicita a prorrogação por igual período de 90 dias. Concedido a prorrogação, vereador. Obrigado, senhor presidente. Algum vereador deseja fazer uso da palavra? Com a palavra é do tenente. Senhor presidente, senhores vereadores, eu gostaria de fazer uma moção de aplauso ao presidente do Conselho Tutelar, Maciel Alves, que hoje é o dia do conselheiro. E Belo Jardim hoje, né, Lila? Ficou na história onde o presidente Maciel conseguiu trazer mais de 50 conselheiros para a nossa cidade. E realmente foi um dia maravilhoso hoje lá no distrito de Serra do Vento, especialmente na chácara de Maciel, onde tivemos a oportunidade, né, Lila, de conhecer muitas pessoas, gente que trabalha com a criança e o adolescente. E também parabenizar a todos aqueles conselheiros de Belo Jardim que faz parte do Conselho Tutelar de nossa cidade. E dizer que também parabenizar o Padre Magela pela sua magnitude, Zé Lopes, de estar dando este apoio maciçamente aos conselheiros de Belo Jardim, né, Lila? Onde ficou dito ali naquele momento. E eu até fiquei assim surpreso, Rom, com relação ao conselho hoje como está se mantendo em nossa cidade. Fiquei muito satisfeito com relação ao trabalho realizado e assistência dada ao pessoal. Então, essa moção de aplauso aqui vai em nome de Maciel, a todos os conselheiros de Belo Jardim e as pessoas ligadas aos órgãos competentes que estão dando este suporte aos conselheiros de Belo Jardim. E outro requerimento
com relação à limpeza dos barreiros em toda a zona rural, especialmente lá em Serra do Vento, que o pessoal me procuraram, e está chegando aí a chuva, não é, eu? Então o pessoal está pedindo que a prefeitura faça logo essa limpeza de barreiro, para que quando vier as trovoadas e a chuva, os barreiros tenham já uma limpeza total neles, para que possam armazenar água. Então, senhor presidente, esse segundo requerimento aqui vai para a Secretaria de Agricultura, em nome de Chagas. É só isso, senhor presidente. Em discussão, em votação, quem concordar permaneça como se encontra aprovado. O vereador deseja fazer uso da palavra? Algum vereador deseja fazer uso da palavra? Bom, vamos dar início ao grande expediente. Com a palavra, o vereador Saudando Edivaldo. Peço dispensa, senhor presidente. Doutor Eunô Andrade da Silva Filho, 7ª legislatura. Dispensa. Com a palavra, o vereador Dete Chucuru. Mais uma vez, boa noite. Senhor presidente, eu quero aqui agradecer ao secretário Chagas, como também à equipe, por ter atendido a nossa solicitação, nosso requerimento, fazendo assim a recuperação da estrada da Vila da Barragem, chegando a Taboquinha e também ao distrito de Chucuru, ao sítio, mais precisamente ao sítio São João. Então, quero aqui agradecer e também lembrar, né, que foi um requerimento não só meu, mas também do meu amigo Autarquia, como também de Lila. Eu acredito também que o doutor Rômulo, né, também fez esse requerimento. Então, eu quero aqui agradecer ao secretário Chagas e à equipe por atender essa solicitação. Com a palavra, o vereador Pitoba. Senhor presidente, demais vereadores, quero aproveitar esse momento para falar da grande festa, né, que foi realizada na última sexta-feira, do grande ato que foi a entrega das casas no residencial Vila Bela 1, onde 300 famílias, né, foram beneficiadas. E naquele dia houve o evento simbólico, né, a entrega simbólica, e no outro dia, na quadra do Diocesano, foi entregue as chaves a todos os contemplados. Uma grande ação, né? De antemão quero parabenizar o prefeito de nossa cidade, Gilvandro, o ex-ministro Mendonça Filho, e parabenizar também o secretário de Assistência Social, senhor Padre Magela, como também o amigo Ricardo Nunes também, que faz parte da secretaria e foi muito importante em todo o processo. Esse projeto, né, como todos sabem, teve início em 2019, onde foi através do ministro das cidades, o Bruno Araújo, que era o ministro das cidades, foi quem trouxe esse projeto e encaminhou para aqui, para Belo Jardim. O prefeito na época era o senhor Hélio dos Terrenos. Eu tive um ato lá de assinatura de ordem de serviço, ao qual eu estive presente. E as obras teve início. Teve meio, mas não teve fim, né? Construíram as casas. Depois o mandato do então prefeito terminou. O ministro também não continuou sendo mais ministro. E a obra ficou paralisada e abandonada. E o sonho de 300 famílias, né, parece que ia ficar pelo meio do caminho. Mas, mesmo não sendo do grupo político do atual prefeito, naquele momento, eu lembro que foi uma das promessas de campanha de Gilvan Estrela. Caso ele vencesse a eleição, ele iria lutar para que a obra continuasse
e o sonho das pessoas fossem realizados recebendo as suas casas. 10 meses e poucos dias se passaram e na última sexta-feira, né, os belos jardinenses, não só os contemplados, mas a maioria dos belos jardinenses ficaram muito felizes por aquele ato e pela conclusão de um projeto social tão importante que foi realizado aqui no nosso município. É, todos sabem, né, que houve umas cobranças por parte de algumas pessoas, isso aí é normal, normal na política, mas a gente sabe que cada um faz o seu papel e cada um faz sua cobrança. Eu vou falar aqui sobre a questão de lâmpadas, né, que eu até fiquei surpreso quando algumas pessoas nas redes sociais disseram que as lâmpadas era de 80 e que não ficava claro, estava todo mundo no escuro. Mas eu pergunto por que essas pessoas que cobraram, né, logo após o ato, estiveram lá, não estiveram antes, né, não procuraram a empresa para saber qual tipo da lâmpada que iria ser instalada ali nas ruas, né, para clarear aquela comunidade, só após o término. O prefeito não tem culpa, né? Foi contratada uma empresa, só após a conclusão é que se viu. Então cabe a nós vereadores, a partir de agora, cobrar uma melhor iluminação, fazer solicitações aqui na Câmara, pedir lâmpadas de boa qualidade. Outro fato que me surpreendeu foi a cobrança também dizendo que as casas não tinham água e não tinham luz. Lá tem água e lá tem luz. É, agora não tem nas casas, mas aí cabe, pelo que eu entendo, cabe às pessoas, aos futuros moradores, né, inclusive a própria Caixa já adiantou isso, né, eu soube dias depois, mas cabe ao morador fazer a solicitação, porque é o morador que vai ser o proprietário da casa e vai ser responsável pelos tributos daquela casa. Então isso também me surpreendeu, né, isso aí é uma regra, todo mundo sabe que isso aí também foi uma falha, né, por parte de quem fez esse tipo de cobrança, onde a obra foi extremamente ou é extremamente importante, né? Cabe agora nós vereadores solicitar, além de uma melhor iluminação, como eu já falei, o próprio vereador Edivaldo aqui há pouco já fez uma solicitação, inclusive pedindo, salvo engano, um posto de saúde, foi isso, Edivaldo? Um posto de saúde para a comunidade, importante, isso é o nosso papel, importante que futuramente, tenente, a gente também peça escola para aquela comunidade, que é uma comunidade distante, que peça segurança, que peça transporte urbano, para que o pessoal possa se deslocar. Então, assim, eu quero parabenizar o prefeito, parabenizar Mendonça, que foi muito importante nesse processo, né? Talvez se não fosse Mendonça, essa obra ainda não tivesse saído do papel, porque todos sabem, para aquela obra sair, ser concretizada, né, e entregue às casas, era preciso que tivesse a participação do DENIT, que é responsável pelo acesso, né, como foi feito dentro do prazo. É importante a participação da Compesa para colocar a encanação da água, da luz, para instalar a luz. Tudo isso foi feito, né? Lá está lá um bairro muito bonito, né? E acredito que nos próximos dias os moradores, aos poucos, vai ocupar o seu lar, o seu novo lar. E eu só tenho que parabenizar mais uma vez a todos os envolvidos, a secretaria competente, ao prefeito, ao ex-ministro e a todos aqueles que de uma forma direta ou indireta contribuíram para que Belo Jardim recebesse essa obra tão importante para beneficiar 300 famílias carentes da nossa cidade. Muito obrigado, senhor presidente. Continue a discussão. Com a palavra o vereador Autarquia. Aproveitando esse momento, né, quero agradecer, né, ao secretário e amigo de Agricultura, Chagra, né, por estar atendendo o nosso requerimento, Deto, que foi feito nessa casa aqui, né, junto com você, o vereador Lila, doutor Romo também, que teve uma discussão, né, tenente aqui, quero deixar bem claro que foi uma torcida enorme, né, completa aqui sobre as estradas que ligam Barragem, a Taboquinha, Serrinha e Sítios Vizinhos, né? Foi feita até Taboquinha,
foi concluída, né? E depois, para ser concluído, a de Serrinha, né? Depois do colégio de Itaboquinha, até Serrinha e Sítios Vizinhos. Então, quero agradecer a ele, né, ao secretário Chagra, né, e dizer que ele está de parabéns. Sem mais, senhor presidente. Pedir licença aqui a palavra aqui à autarquia, também, para não ser injusto, agradecer também ao amigo Jurandir, né, que também fez a solicitação, ele é um representante daquela comunidade, como também vem dando todo o apoio àqueles funcionários que lá estão fazendo aquela manutenção. Com a palavra o vereador Reginaldo Silva Santos. Com a palavra o vereador Rômulo César de Holanda. Senhor presidente, caros colegas, meus amigos e minhas amigas de Belo Jardim. Na última terça-feira, tive a oportunidade de, juntamente com o vereador Tales, me dirigir para a capital pernambucana, com a finalidade de ter duas reuniões, uma com o secretário de Turismo do Estado, o deputado Rodrigo Novaes, e outra com o presidente da Assembleia do Estado de Pernambuco, o deputado Heriberto Medeiros. Lá fomos muito bem recebidos, né? Foi aberto, né, um espaço enorme para a gente lá. O secretário, além da reunião, ainda foi almoçar com a gente, o secretário Rodrigo Novaes, e lá na Assembleia Legislativa a gente saiu mais de 8 horas da noite lá, da sala lá, da presidência da Assembleia Legislativa. E a pauta dessas reuniões, né, que quero dizer à população, não gastei nenhum dinheiro público, não pedi diária, nem vou pedir, senhor presidente, fui com recursos próprios. A pauta eram reivindicações para a cidade de Belo Jardim. Entre elas, a melhoria do abastecimento de água do município, onde a gente está tendo diversos problemas em vários bairros da cidade, e também, né, a possibilidade de poços artesianos aqui na zona rural de nossa cidade, principalmente naqueles lugares mais longínquos, onde realmente a água é bem escassa. Como eu posso dar exemplo aqui, a nossa vila, lá na Vila Nova. Né? Falando com o representante do governo do estado, Rodrigo Novaes, eu, desse meu jeitão, né, misturado aí agrestino com sertanejo, eu fui bem direto. Eu digo, deputado, secretário, por que é que a nossa cidade de Belo Jardim é tão esquecida pelo governo do estado? E, na mesma hora, né, o jeitão sertanejo que ele tem, ele ligou para o palácio, conversou lá, né, com o chefe de gabinete do governador e terminou falando com o governador. E a resposta foi bem clara. O grande problema de Belo Jardim é porque o prefeito anterior e seus secretários, e o prefeito atual e seus secretários, eles não levam projeto para o governo do estado para trazer benefícios para a nossa cidade. Então, na verdade, pessoal, aqui nós estamos aqui na idade da pedra em termos de política. Parece que termina a eleição, mas continua o palanque. Então, a gente tem que acabar com isso. A gente tem, né, e isso aí é um conselho que eu estou dando para o prefeito do município e para os secretários, e dizer a eles que nós fomos eleitos pelo povo, não para ser poderosos, acharmos que mandamos na cidade. Nós fomos eleitos pelo povo para servir a população. E a primeira coisa que você tem que fazer para servir a população é ter humildade. Humildade de bater nas portas, humildade de ir buscar projeto, porque a chuva não corre de baixo para cima. Todo mundo sabe que a chuva cai de cima para baixo. E é impossível que o governo do estado ou o governo federal ele tenha conhecimento das nossas necessidades se a gente não levar projetos de Belo Jardim para lá. Né? Eu e Itália lá, a gente saiu muito contente pela recepção. Acredito que vamos ter a oportunidade de conversar diretamente com o governador do estado. E aí nós não vamos conversar, pessoal, sobre política partidária. Isso aí, eleição é para o ano. O que a gente foi lá é para cumprir o nosso papel de representante do povo à procura de benefícios para a população.
E eu aproveitei a oportunidade, né, até porque é um requerimento meu e uma luta minha, né, e solicitei também que ele colocasse em pauta a criação da Delegacia da Mulher em nosso município. E o próprio presidente Heriberto Medeiros se comprometeu a talvez até fazer uma emenda a um projeto de lei agora enviado pelo governo do Estado, incluindo Belo Jardim, né, como uma cidade contemplada como a Delegacia da Mulher, que para a gente, homens, parece não ser importante, mas as mulheres, que são dezenas e centenas vítimas de violência mês a mês em município, sabe qual a importância e qual o sofrimento que elas passam pela falta desse órgão especializado no combate a esse tipo de violência. Então, ficou um exemplo. A gente foi lá, em Itales, sem gastar o dinheiro público. A gente sentou lá. Aqui tem secretário que sai daqui para São Bento do Una e recebe diária. Tem secretário que sai daqui para Tacaimbó e recebe diária. Então, não custa nada que ele vá lá para Recife, nas secretarias, e peça um benefício, não para ele, não para a família, mas peça benefício para a população de Belo Jardim. Porque a gente tem que ser grande. A gente tem que pensar grande. A gente tem que ter humildade. Porque o que está em jogo é as vidas das pessoas e dos cidadãos de Belo Jardim, que depende de nós, que fomos eleitos por eles para ser seus representantes. Era só isso, senhor presidente. Quero agradecer. Com a palavra, o vereador Lila. Senhor presidente, senhores vereadores, primeiramente eu quero agradecer ao secretário Chargas por atender o requerimento dessa casa, não só feito por mim, como também dos demais vereadores, e está fazendo concluindo os trabalhos ali nas estradas que liga Barragem Nova a Xucuru. Mas gostaria de pedir também que não só a principal, como também a estrada que liga o sítio Jussará, Palmeiras e os demais sítios vizinhos. Há um mês atrás estive na localidade e constatei a dificuldade que os moradores continuam tendo com aquelas estradas. Independente de chuva ou não, a localidade se encontra praticamente abandonada pelo poder público. A gente espera que, como já chegou até próximo a Xucuru, que agora faça os demais sítios. E quero também reiterar aqui a moção de aplauso do vereador Tenente e parabenizar o presidente do Conselho Tutelar, o senhor Maciel, pela primeira vez em nossa cidade, o dia do Conselheiro Tutelar ser lembrado. Lembrado através de um evento onde esteve presente conselheiros tutelares do Agreste de Pernambuco, acredito que entre 9 e 10 cidades, algo de extrema importância para o nosso município. Muitas das vezes o conselheiro tutelar, a gente sempre diz, quando a gente faz parte, que parece que o município não tem interesse pelo Conselho Tutelar. E eu sempre disse, o problema é que criança não vota, vereador Zé Gorim. Sempre falei, porque todos os prefeitos, nos 9 anos que estive como conselheiro, mal olhava para ali, aquela casa. É defasada a casa, como Vossa Excelência conhecia e conhece. E a gente também tem que ser coerente, vereador Tenente. Essa gestão teve um olhar especial para o Conselho Tutelar. Primeiro, arrumando uma sede, vereador Eulno, que com certeza é uma das melhores sedes do estado de Pernambuco. Eu não tenho dúvida. Como também trazendo materiais de escritório, colocando material de mobília, uma estrutura verdadeira para que os meninos possam fazer o belo trabalho que são as atribuições do Conselho Tutelar. Infelizmente, como eu disse, tem que ser mais visto. A gente trabalha, quando eu digo a gente, porque uma vez conselheiro, sempre conselheiro, trabalha com vida, é o começo, é a estrutura familiar.
Então, se não é cuidado, se não há um zelo, a tendência, doutor Rômulo, é construir presídios. Então, vamos investir, como disse, em nossos diamantes, em nossas crianças, e começa pelo Conselho Tutelar. Então, parabéns, Maciel, parabéns ao secretário, o senhor padre Geraldo Magela, ao CREAS, ao CRAS, presente, esteve presente também, tenente, você esqueceu, o vice-prefeito de Belo Jardim, o senhor Maneco, doutor Maneco. Então, chegou atrasado, mas chegou na hora do almoço, né? Como ele disse, cheguei na hora certa. Mas, parabenizar a todos, né? E só engrandecer esse trabalho brilhante que é feito pelos conselheiros tutelares e parabenizar a todo conselheiro do nosso país pela essa data tão especial. Em nome dessa casa, eu parabenizo todos vocês que defendem os mais vulneráveis do nosso país, que é as nossas crianças. Sem mais, senhor presidente. Para encerrar, com a palavra o vereador José Anselmo da Silva, tenente. Senhor presidente, serei breve, senhores vereadores. Nesse momento, eu gostaria de agradecer e parabenizar mais uma vez o secretário Chagas por ter nos atendido nos momentos difíceis para o homem do campo, né? E dizer também, Zé, que fiquei muito feliz em um ofício que Chagas mandou para esta casa e a secretaria me passou com relação ao geradouro do matadouro. Então, esse geradouro foi um pleito aqui nosso, aprovado por esta casa, e esse gerador, Chagas, conseguiu aí uma doação e está em manutenção. Então, graças a Deus, os marchantes, daqui uns dias ou meses, né, não sei, irá ter seu gerador ali, onde não terá mais problema com energia, né? Então, eu gostaria de agradecer a Chagas, né, pelo serviço prestado a esta casa, uma pessoa que não vê lado político e sim vê a realidade do trabalho onde nós vereadores aqui pedimos para a população e não para a gente. E ao mesmo tempo já também pedir a Chagas que ele olhe com atenção para o povo da zona rural para que faça a limpeza dos barreiros em toda a zona rural, especialmente lá em Serra do Vento. E também recebi da Secretaria de Obras várias respostas de requerimento aprovado aqui por esta casa, e a gente ainda não teve o êxito que está tendo com Chagas, né? Não sei porque é mais fácil se trabalhar com a Secretaria de Chagas, porque é de momentâneo, né, o dia a dia, do que as reivindicações que nós fazemos nesta casa com relação a obras, né? A gente sabe que é mais difícil, mas todos os requerimentos aqui, vereador Zé Lopes, que nós fizemos e aprovamos, 90% ou 95%, eu acho que a gente não foi atendido. É só aquela mesma coisa, né? Estamos analisando e mandando para o prefeito João de Estrela para poder executar a obra. Então, infelizmente, a Secretaria de Obra está um pouco parada nesse governo. Mas, é como se diz, está terminando o ano, para o ano 2022, esperamos que todos nós aqui sejamos atendidos, principalmente em termos de saneamento e calçamento, que Belo Jardim e a zona rural precisam. Muito obrigado, senhor presidente. Bom, não havendo mais nada a tratar, gostaria de agradecer a presença dos senhores e das senhoras, dos ouvintes da Rádio Bituri e da rede social. Agradecer aos senhores vereadores e a próxima reunião fica para próxima terça-feira, dia 23. Muito obrigado a todos e boa noite.